Fala galera, sejam bem-vindos a Ice Brew aqui com vocês e bora lá para mais um gameplay no canal, mais um gamezera aí de Nintendo Switch Pro Master Race, trazendo aqui para vocês hoje Shin Megami Tensei 4, 5 na realidade, né? É o 5 e a gente tá jogando aqui em português, tem em português. Esse game, na realidade, ele deu o Persona. Persona é um derivado desse jogo, então é um RPG action de... Opa, deixa eu tesourar isso aqui. É um RPG action baseado em turnos, galera. Então, bora lá. Bora experimentar sem enrolação. Bora lá. Vamos lá, vamos carregar o jogo aqui. Eu já tenho umas duas horinhas de gameplay aí, então vamos lá. É bom que a gente já pega aí um pouquinho de experiência, né, galera? Pra gente aprender aí. Gostei bastante do jogo, tá em português, que ajuda muito mesmo. Siga até a Torre de Tóquio. Consiga o apoio de Algami. Ok. Opa, tem um gato de botas aqui que a gente pode falar com ele. A deusa ali quer falar comigo. Deixa eu conversar aqui. Senhora Apsaras. Vamos lá conversar com ela. Vamos lá. E aí, senhora Psaras? Mas parece que as minhas intenções, há alguém que desaprova meus métodos. Um demônio chamado Lenahan Sidney. Ele engana os mais fracos ao dar a impressão que eles são capazes de atingir seus sonhos. Não é só isso, mas ela apoia apenas alguns poucos escolhidos. Infelizmente, ela vê apenas como uma fonte de sustento pessoal. Se você quiser apoiar os sonhos de alguém, que tem que ajudar a pessoa a ser capaz. Não basta oferecer um discurso vazio de incentivo. Por isso, ajudo os mais fracos oferecendo um abrigo e meios de sobrevivência para todos que posso. Se não fizermos nada a respeito de Alejandro antes, mais demônios vão perder sua autoconfiança, vão perceber sua incapacidade e vão implodir com as estrelas moribundas. Como? O que me leva a pedir a sua ajuda? Poderia acabar com a atitude desleal desta bruxa? Impeça, eu juro que vou te juntar a você e usar toda a minha força. Oh, cara, uma deusa. A gente pode pegar uma deusa demônio, né? Aceitar missão espírito do amor? Cara, missão secundária. Vamos lá, então. Você aceitou. Obrigado, Ana. Se esconde no parque de Shiba. Vou deixá-la em suas mãos. Tá lá, né? Beleza. Conversamos com ela. É uma missão secundária. Porque a gente tem missão secundária aqui, ó. Um mapinha. O verdinho ali é secundária. Olha, tem dois ali que a gente pode pegar. É pra lá, né? É, perto da torre onde a gente vai. Mas eu tenho uma secundária lá que eu posso entregar, ó. Então, vamos lá. Vamos voltar aqui pra
Opa, isso aqui é um teleporte, ao mesmo tempo vamos conversar com você. Aquela batalha foi bacana, cara. Você tava lá quando aconteceu. Não sabe? A batalha de 18 anos atrás. Ah, um confronto épico entre anjos e demônios. Foi muito maneiro. Tem um cara doidão logo à frente. Ele provavelmente esmagaria você com isso. Cara durão logo à frente. Não. Anta de demônios. Transporte para outras fazendas. Beleza. Ok. Aqui a gente vai ser teleportado. Ué. Área submundo. Ah tá, tem que escolher. É, eu preciso ir pra... Qual que é mais fácil? Aqui. Vamos pra Tamate. Vamos teleportar pra lá. A missão secundária é ali, ó. Opa, vamos pegar aqui, ó. Spoilerzinhos. Tem inimigo ali, mas não vou encarar esses inimigos, já estão nível baixo. Já não compensa brigar aí não. Eu preciso. Não, aqui também não. Aquele lá também não. Aquele também não. Preciso entrar na caverna ali só. Essa bichinha aqui tá me acompanhando. Ué, cadê a galera que tava aqui? Ah, é lá no fundo. Ó, é uma das missões secundárias que eu peguei. Vamos lá, vamos ver. Parece que tá completo, né? Tem um vizinho e tal. Pô, aí encontrei seus amigos, e aí? Sim. Tô sentindo um cheiro bom. Opa, é comida. Passa pra cá, passa pra cá. Entrega combo de saque e dango. Sim. Que ótimo. Eba, comida. Pronto, comecei. E aí? Tá todo mundo comendo. E aí? Cadê meu recompensa? Ah, acabou. Isso não é o suficiente. Mas quero mais, quero mais. O negócio, a gente vai ter que usar força. Ah, parabéns. Nossa senhora, tem que matar todos os bichos aqui. E agora, gente? Vamos lá, né? Então isso aqui, guys, ó, já vou até acionar aqui. Vai estar em ataque críticos. Todos os ataques nossos são críticos. Vamos começar com o rapazinho aqui, ó. Pelo menos três aqui, mano. You're done. Um corpo aqui ainda. Tá. Um bichinho só apenas, aí ó. Vai tirar 16 pontos meu e a gente vai agora só acabar com ele. Eu ajudei os caras, achei os amigos dele. Ah não! E os caras me ferrou, mano. Mas tomara que dê. Sério? Vai dar nada?
Ah, você derrotou os gaquis. Normal, toma. Isso aqui é pra pedir desculpa. Conclusão da missão. Dilema de gaki. Talismã espectro. Aliados da raça espectro agora podem usar a habilidade Magatuzão da Crepuscular. Efeitos: ataque fixo forte a todos os inimigos, chance de causar sonolência. Que legal! Já pegou isso aqui. Possuir um talismã permite que os demônios da raça indicada no nome do talismã usem habilidades Magatsushi. Talismãs frequentemente oferecem habilidades Magatsushi diferentes a raças diferentes. Então, verifique a descrição de novos talismãs que obtiver. Você também pode ver descrições, talismãs selecionados, selecionando o sistema em seguida no tutorial. Ok, ok, ok. Vamos conversar com o rapazinho. Tá todo mundo morto. Cara, ser um gaki é difícil. Por que que eu tenho que sentir tanta fome? Talvez a gente for atrás dele e finalmente tenha que comer. Não adianta, eu tô com tanta fome que nem consigo mexer. Tá bom. Ele não vai voltar, né? Não. Tá bom, vamos conversar com ele. Beleza. Vocês me atacaram, eu ataquei vocês. Só isso. Simples assim. Ah não, aqui. Deixa mais gente aqui. Ah, tem inimigo lá, mas não quero, cara. Não dá XP, né? Tá. Deixa eu só me localizar aqui. Consegui, fiz a missão secundária, agora eu vou voltar lá pro teleporte. Esses dropzinhos aqui que é bom, que ajuda. Daqui agora a gente vai partir lá pra... Opa, ficou lua cheia agora. Vamos voltar ali pra... Na onta do demônio não precisa ir agora, não. Travessia de lei. É. Cara, tinha um cara pra conversar ali, velho. Vamos ali. Acho que é onde que ele tá. Aonde? Tá marcando que dá pra conversar na minha esposa? Ah, isso aqui é os anjos. Ah, achei mais um carinha de... Esse aqui, ó, ali em cima, preciso conversar com ele. Ué, cadê? Como é que eu subo ali falar com ele? Ah. Será que eu não falei com ele? Meu humano leste. Raro, não? Surpresa, surpresa. 5 de glória. É isso, glória interessante. Glória a gente pega habilidades. Deixa eu ver. Não, né? Eu vou voltar lá pro... eu preciso pegar aquele bichinho lá, ó. Um daqueles ali, ó.
tenho ele. Opa. Vamos pegar aqui, ó. Boa. Caixa de pó, tá, beleza. Então, isso aqui a gente vai pegar. Preciso pegar um daqueles ali pra mim. Vamos lá. O segredo desse jogo aqui é ir pegando ali os demônios ali pra te ajudar. Fazendo as partes. Esse bichinho precisa pegar um deles, pelo menos. Ah, vai ter três. Vamos lá. Eu vou tentar conversar com ele. Só eu que converso. Tá. Tudo igual, né? Tudo igual. Você começou com um demônio. Beleza. Beleza, sai da frente. Tô passando. Demonstrar admiração e respeito. Isso, é assim que eu gosto. Agora me mostra suas oferendas, seu patife. O que devo fazer? Me dá 148 maca. Maca é grana. Pois bem. Tá, vou te entregar isso. Vamos ver se ele vai me ajudar. Quero um pouco dos seus PM. Pois bem. Quero um bocado dos seus PV. Pois bem. Tá, acho que é suficiente. Eu sou o Raptor Murak. Que tal a gente se divertir um pouco? Beleza, gente. Esse a gente capturou. Ah, então já... Tipo, a batalha já... Aí o inimigo vem pra cá, ó. Ó, inimigo não, né? Na realidade, grupo, né? Ó, ele tá aqui, ó. Tá. Ele tem age 2. Quem tem age 2? Age 2 é só ela aqui. Age 1, cara. É bom pôr ele aqui. Eu vou trocar ele pelo... Só que o meu Glemlin tá... Nível 7. Buff Zil e dos tomar. Não. O que que vai acontecer? Ó, quer ver? Deixa eu analisar aqui, ó. Aí ele tá aqui, ó. Já vai aqui, ó. Informações sobre Raptor. Quando... No grupo ativo, aumenta o dano ao atacar uma fraqueza de fogo para todos os aliados. Aumenta o dano ao atacar uma fraqueza de fogo. Tá. Ele tem resistência a fogo. Beleza. Vamos lá. Missões. Vá à Torre de Tóquio. Cadê a secundária? Ah, consegui terminar. Ó. Finalizado. Aqui, ó. Comida para a organização dos gaguinhos. Não ficaram satisfeitos e decidiram atacar. Você foi forçado a se defender. Ok. É isso aí. Os outros demônios com suas palavras sedutoras. Acaba com isso. Nível recomendado 12. Eu tô nível 10. Não, tem que subir um pouquinho. Beleza, gente. Vamos lá, então. Vamos fazer o seguinte. Eu já peguei o que eu precisava. Preciso ir só aqui que eu quero fazer um negócio. Eu tenho que ir lá pra Mundo das Sombras. Listen. Narobino, os milagres que despertou são a personificação à vontade de Deus. Ao destruir os absensos que infestam da ante, o poder dos milagres se acendeu dentro de você. Entretanto, isso não será o suficiente para usar os milagres. Não, a aquisição de milagres exige poder espiritual conhecido como glória. A glória não passa pelos meros fragmentos do poder de Deus espalhados pelo reino de Dado.
Colete esse poder, faça uma oferenda. Esses milagres serão sua espada, seu escudo em momentos decisivos. Se está determinado a obtê-los, exerça a apoteose e tome o poder para si. Apoteose. Isso aí. O mundo da sombra oferece seleção de chamas para aprender milagres, chamada aprender milagres. O Nahobino aproveitar diversas habilidades. Então você pode escolher qualquer um dos milagres se tiver de despertar. Estive só esperando, Nahobino. Agora ensinarei você o verdadeiro poder deste reino. Esta é a arte proibida com a infusão dos demônios. O ato de sacrificar demônios para criar um novo. Que legal, cara. Ter demônios ainda mais poderosos, sugiro que experimente você mesmo. Caraca. É apoteose. É aprender milagres. Então, esse é novo. A arte da essência permite uma habilidade adicional seja selecionada entre as essências. Porra, mas é 30, cara. Vamos ver aqui. Aumenta o espaço de habilidades do demônio aliado em 1. 50. Adiciona um espaço de habilidade para Nahobino. 30. Isso é interessante. É, aumenta o estoque de demônios em 1. Posso pegar mais demônios. Ok. Tá. Aumenta o potencial de habilidades de gelo do Nahobino. Então, aqui entra. Entra uma coisa. Eu só tô atacando com raio. Deixa eu ver um negócio. Tá, fusão de essências. Isso aqui não, tá? Eu quero só ver o que eu tenho. Após selecionar um alvo, decida qual essência deseja usar. Ao consultar sua essência, as habilidades que oferece, assim como outras informações, serão exibidas do lado esquerdo. Após decidir qual deseja usar, não há limite para o número de essência. Tá bom. Não, mas isso aqui não precisa. Essa é a minha essência do lado ali, não precisa. Aí eu posso pegar as essências desse aqui, por exemplo. Cara. Isso é complicado, hein? O Gamble tá morto? Não, né? Não. A Pix aqui, 7, 10, tá. Mas aqui a gente vai fazer o seguinte. Cadê minhas habilidades, velho? Onde que eu vejo mesmo? Eita, velho. Fusão de demônios. Vamos fundir os demônios para criar um novo. Vamos criar um demônio poderoso por meio de uma combinação específica. Ah, que legal, mano. É uma fada. É, mas eu preciso combinar ela com outra. Eu não tenho, né? Nível 10 aqui, o divino. Ué. Sério? Cara, eu vou fazer o seguinte, guys. Return when you... Vou salvar. Já que é massa. Fácil de salvar esse jogo. Eu vou fundir essa pixel ali, velho. Ver se ela vai ficar forte. Vamos fazer um teste. Welcome to the world. Tá bom, tá bom. Fusão de demônios. Fusão reversa. Vou indicar quais demônios podem ser criados a partir daqueles que você possui, daqueles da enciclopédia. Fusão reversa. Vou indicar os demônios que podem ser criados a partir de... Tá. Ah, vamos fundir um demônio na mão da enciclopédia para criar um novo demônio. Ah, então... Vamos fundir um demônio para criar um novo. Tá, se eu pegar essa gosma.
É um SERP. Cara, que da hora, mano. Ó. Se eu pegar o Gosma, mais um Omomorok, dá um Visceral. O que que tem Visceral? Será, mano? Eu não preciso fazer nada disso? Ó. Neko Shogun. Um gatinho. A Pixie com a escória. Não. Vamos lá. Não. Vamos fazer isso aqui. Ó. Gostei mais. Ó. Daimon aqui, ó. Daimon. Daimon bruto, visceral. Serp. Guerreiro. Ah, que interessante, mano. Eu vou fazer isso aqui, ó. Ah, mas aí... É. E se for ruim? Visceral. Ah, vamos fazer isso aqui, ó. Daimon. Vamos fazer isso aqui? Vamos. É esse mesmo. Ai, cara. Definir habilidades. Ah, eu posso escolher. Que da hora, mano. Vai essa então. Vai. Eu posso escolher 3. Bot 2. É, chance de causar miragem inimigo. Chance de causar veneno inimigo. Isso é interessante. Beleza, ah, próxima habilidade. Ah, ele vai aprender ali. Não, vou tirar isso aqui, ó. Cadê? Porque daí a hora que ele aprender o Arge, já vai pra lá, ó. Arge 2. Beleza. Será que... Aí? Definir, né? Vamos definir. É isso aqui, né? Quando no grupo ativo aumenta o grau de, do usuário, poder de habilidade de escuridão de aliados com valor menor do que o usuário. Tá bom. E agora? Fundir. Ah, rapaz, deu um diabinho ali muito louco. Is this demon to your liking? Satisfeito com esse demônio? Sim. Sim. Me dá ele pra cá. Que legal, cara. Top, mano, top. RPGzinho. Bascana. Bascana, todos esses esquemas aí de demônios e tal. A essência dele. Que da hora, mano. Daimon bruto, toca aqui. Toca aqui. Boa, Daimon bruto. Nível 7. Nível 7, vamos. E se a gente for e agora a função. Um demônio em mãos com. Não, mas esse, o que que é isso? Ah, mas esse enciclopédia que eu já tenho. Na Rubino. Usão especial não. Deixa um fada. Necessário. Eu não tenho isso aqui, ó.
Tá bom, gostei dessa didática aqui. Vamos fundir esse bichinho aqui. Deixa eu ver o que, que dá pra criar. Olha lá, mano. Dá pra criar um nível 19 aqui, ó. Que da hora. Então vou precisar pegar outro aspecto desse aqui depois, hein, mano. Pra fundir com o Daimon ali. Vai fazer o Legião. A sereia, que da hora, mano. Só que é nível 12, né? Acho que a gente pode fazer isso aqui. Sereia nível 12. 122 de PM, 72 de vida. Eu não posso, pelo jeito tá. Seu nível não é alto o suficiente para criar esse demônio. Ó, o Kodama. Kodama 46, ó. Kodama gira aí. Ah, mas não deu o que eu queria, não. Eu achei que daria. Ó lá. Oh, deu deu outra coisa. Que da hora. Se a gente inverter a ordem ali. Nível 15. Ok. Não, beleza. Então, é isso aí. Só não vou fundir nada, não. É, na verdade, eu só vou aprender aqui o milagres, né, cara? Tá, deixa eu só ver um negócio aqui. Maestria. Com esse suporte, aumenta o potencial de habilidade de suporte de Narubino. Aumenta o potencial de habilidade de cura de Narubino. Ixi, não tem cura. Deixa eu ver o negócio. Ah, não, peraí, gente. Tem que voltar lá. Eu tenho que conferir ali o grupo. Welcome to the world. Que seria no... Não, ouvir o grupo. Ah, não é isso não, velho. Return when you have... Tá, beleza. É... Não, errei de novo. Tá aí. Tá bom. Tá bom. Tá. Vamos lá, habilidades. Narubino. Não, quero status. Cadê analisar? Oh. Ah, esse demônio aqui eu não... Corte infernal. Ué! Ele não veio com as habilidades? Ataques, 4 ataques de físico contra o inimigo, baixa precisão. Tá bom. Não, gente. Eu acho que eu fiz alguma. Ah, aqui é. Aqui não é as coisas. Aqui. Essência, grupo, missões, essência. Não. Habilidades. Aqui, ó, Zio. Zio é raio, né? Ó. Ataque de zero foi contra o inimigo. Mas é o que eu aprendi. Beleza, então vou fazer o seguinte. Já tá. Vou pegar primeiro um poder aqui de. Welcome to the world. Aqui, ó. Na apoteose. Aprendi milagres. Aumenta os espaços de habilidade do demônio aliado em 1. Adiciona um espaço de habilidade para o Narubino. Cara, eu vou pegar esse aqui. You wish to learn. Tá, foi para 95, correto. Aumenta o estoque de demônios em 1.
É, eu precisar de. Bom, apesar que eu vou fundir demônios, então não vai. Ela matriz em eletricidade, deixa eu ver. Tá. You wish to learn. Beleza. Maestria em. Tá, isso aqui não vou mexer não. Conforme eu vou subindo, eu pego o ponto. Return. Ok. Vamos lá, vamos mudar o grupo aqui. Colocando o guarda do Raptor aqui. Nível 7, 8, 7, 10. Ok. A missão lá não é, então a missão, deixa eu ver no mapa. É, tem que subir dando por trás, tem. Dando a volta aqui, tem dois cristais. Como é que é essas mandragora? Ah, eu precisava pegar uma mandragora dessa. Mandrágora, né? Mandrágora. Ixi, as pixels, velho. Tá, vou tentar conversar com a mandragora. Um demônio. Quer a minha companhia? Quer a minha companhia? Sim. O que eu deveria fazer? Pode chegar um pouquinho mais perto. Chegar mais perto. Você deu mal. Ih, não era pra fazer isso, velho. Pra resolver a situação, o humor do demônio mudou. Ah. Ei, você gosta de brigar? Adoro. Agora, gente, é que se eu responder errado, ela vai voltar pra briga. Não, eu também penso assim. Acertei na cagada, hein? É muito mais legal trocar presentes. O que eu faço? Eu quero 201 maca. Meu Deus, pois bem. Valeu. Eu sou Yama, mas galera, vamos nos divertir. Tá bom, beleza, já peguei, capturamos. Eu não tinha essa mandrágora. Mandrágora. Ah, mas essa aqui dá pra descer o salto. Vamos lá. Atacarzinho. Não, ela tem defesa. Então vamos atacar mesmo. Ah, errei. Ixi. Deixa eu atacar. Cadê o diabão? Eu quero ver o ataque do outro ali. Bote 2, ataque fulano, ataque de gelo da. Tá. Boa! Nível? Então eu posso escolher dela também? Ah não, não posso. Que é bom pra subir de nível. Ixi, caraca, velho. Tudo isso. Bom, vamos lá. Zio. Zé. Ataque de fogo do inimigo. Pequimba. Corte infernal 2. Gostei, hein? Gostei de. Agora o turno deles. 3 ataques. Boa.
subiu a vida dela e deu tipo critical pra todas. Fechou. Se curou, é miséria. Ah, vou usar o ataque aqui, quer ver? It's time! Tchau. Tchau. Ixi, rapaz, corte infernal. Tchau. Eu quero pegar o... quero pegar os itens aqui pra trás primeiro. Aqui, ó. Ai, caramba, subi. Diferenciado aqui. Ixi, rapaz, esse eu não conheço, hein? Vamos salvar isso aqui e vamos encarar. É que cada um, às vezes... O demônio, ele já tá com... Tá bem sugadinho. Ah, tá. Quem que tem mais PM aqui? Dia. Tá. É, vai usar nele. E vai usar no... Ué? Ah, não. Tá, é nela mesmo. Beleza, tá bom. Deixa eu ver se esses itens, cara. Tem um bicho ali sozinho, deixa eu ver. Ah, então, aquela gota ali, eu não sei o que é aquela gota. Eu não vou brigar com ela, vou ver ela, ela foge. Parabéns, você debilitou nós, e aí? Quer ver, é só atacar ela, ela vaza, mano. Ó. Tá com defesa. Aí, um vaso. Deve ter alguma parada de capturar ela, não sei. Quero matar aqueles diabinhos ali. Eu vou matar uns. Ah, tá. Não sei. Ixi, é um monte, cara. Defesa aumenta a defesa.
defesa, não. Vida, não. Caramba, sobrou pra caramba. Capturei. Ah, é pra capturar um, pelo menos ela tá ali. Tá. Na Rubino já começa aqui, vamos lá, vamos conversar. Ixi, rapaz, não quero começar com isso aqui, ó. Você consegue mais um, ok. Não sou obrigado a te escutar. Tá bom, beleza. Por favor. Então fale você. Ah, você quer que eu comece? Ah, me pegou de surpresa. Não sei sobre o que conversar. Fica pra próxima, pode ser? Ah, beleza. O demônio está fingindo ignorar você. Como proceder? Chamar a atenção dele. Hein? Bom, acho que vou entrar na dança. Vamos apostar corrida para ver quem é mais rápido? Claro. Você apostou corrida com o demônio. E venceu. Eu vou começar. Eu sou o Jirai Kodama. Que tal a gente se divertir um pouco? Beleza. Capturamos ali o Kodama. Cada demônio vai ter um estilo, né? Ou usar... Ou a vida... Deixa eu ver se eu, como que eu tenho, se eu tenho demônios aqui, deixa eu ver... Tá, eu não posso pegar, só posso pegar só 7. Então, talvez lá, se eu quiser aumentar, aprofundir... Vamos lá. Obrigado. Tá tranquilo. Ixi, se safou. 9. Uma. 7. Não, vou morrer. Caraca, mano. Bom, aí eu vou. Ataque de gira contra o ataque de gira, tá. Ataque físico contra o inimigo. Bot 2. Aprender alguma habilidade. Por limpar. Pix deseja começar no âmbito de demônios. Isso é bom, cara.
tá lá, por que que aconteceu? Quanto de demônios, não é, nada mais é que um acampamento, uma Pix. Hey! Oh, bom trabalho, assim eu fico constrangido. Vou ter que me empenhar em ficar mais forte também. Pix parece ser motivado. Pix aumentou seu próprio poder. Legal. Oh, mais 12 de agilidade. Mais 2, né? Tinha 10, só pra 12. Tem mais alguém aqui pra conversar? Ah, a entidade que fica com a gente. Pessoal, eu gostaria de uma resposta para uma questão que me corrói há algum tempo. Se você se arrepende dos termos de termos nos fundidos. Eu sei que só vou sua vida, mas eu entenderia seu ressentimento por ser forçado a algo assim em qualquer aviso. Yes. Mesmo assim, você ainda pegou minha mão. Você certamente tem uma forte vontade de viver. Legal. Isso a gente escolhe no começo do jogo. É, aqui é tão mal, perfeito para enterrar um corpo. Hipoteticamente. Tipo lugar que o demônio pode mesmo relaxar. A gente não curte jardins bonitos, gazebos e paradas assim. Ah, aqui ó, vamos conversar com ele aqui ó. Esse é seu nome. Gosto disso. Eu quero um nome real. Me dá. Ué, nome real. Ó, Pix. Ah, mandar agora. Temos uma parceria. Então você vai morrer para fazer um remédio, certo? Você não vai me morrer para fazer um remédio. Ah, vamos ver com ela aqui. Uau. Aqui é Tóquio. Esse lugar tá bem deserto agora. Me pergunto o que aconteceu aqui. Tá esperando o quê? Bora lá. Anda. Bora voltar. Que a gente já conversou. A Pix já subiu de nível. É isso, né, guys? Só. O que eu falei que eu tinha que fazer mesmo, cara? Usa a maca para recuperar todo o grupo. Quanto que vai? 144? Tá, não vou gastar muita grana nisso não, velho. Ah, é o Recanto das Sombras. Eu quero pegar... Welcome to the world of fusão de essências. Então, essa fusão de essências eu não entendi ainda. Nem vou fazer, que depois eu faço isso aí. O que eu falei que precisava aprender, gente? Ah, é. Aumenta o estoque de demônios em um. You wish to learn. É isso aí. Aumenta o espaço de habilidade de demônio aliado em um. Bom, acho que isso aqui não preciso ainda não. Return. Bora lá, vamos salvar aqui, vamos continuar. Uma torre de Tóquio, que é... Ah, lá, ó. Ó o boss ali, hein. Vamos ver se a gente encara ele ali. Ah lá, ele lá, ó. Parece um gorila, velho. Não, mas eu não vou ler agora, não. Vou pegar aqui uns... Sei lá o que é isso aqui. Caixa de pó. Deve ser presentes pra dar pó. E agora? É um gorila mesmo? Cara mal. That rock-like demon
He looks familiar. The memory isn't clear, but I believe he may be a survivor of the battle between God and the demons. Our objective is Tokyo Tower. I recommend we avoid a confrontation. Em certas áreas do sobrano você pode encontrar demônios enormes e poderosos. Esses são chamados de oponente ameaçador ou apenas inimigos força. Totalmente. Geralmente, ao encontrar tais inimigos pela primeira vez, sua chance de derrotá-los é muito baixa. É como melhor enfrentá-los mais tarde, após aumentar seu nível. Beleza. Já que você falou, vambora então. Ixi, agora. Vambora. Opa, você tá aqui, é? Esses bichinhos a gente vai ganhando glória lá, ó. Glória é o que a gente troca por milagres. Você encontrou 9 Miman. Os Miman. Opa, aqui é um teleporte. Vai de um lugar pro outro. Opa, lá. Três itens pra gente pegar. Aquela gota ridícula que eu não sei o que que é. Inimigos fortes. Ai, ai, ai. Ah, esse eu sei. Vou pegar esse aqui primeiro. Vambora lá. Essa gota aqui vai ficar pra trás, porque eu não sei o que que faz com essa gota, não. É outra gota. Ixi, essa aqui tá, está nervosa. Salvar. Vamos tentar. Será que vai rolar? Não vai rolar. Eu não consigo. Ela vai dar só status negativo na gente. Ó. Não tenho o que conversar. Vou tentar conversar. Ela não vai conversar comigo. Que nível que ela é? Nível... Parece que ele não quer, não pretende te ouvir. Eita. Cara. Ah, vou atacar, vamos ver. Bloqueio. Tá. Turno de medo. Vazou. Alguma coisa pra gente fazer depois. Assim, não entendi. Ah, eu vou pegar aquele. Eu tenho um espaço, né? Vou matar um deles. Vou conversar com um desses. Vamos ver o que ele pede. Vamos ver. Ah, é aquele que eu queria fundir. Ah, mas já tá aqui, velho. Que estranho. Tá, vamos conversar com ele. O visceral. Você começou a conversar com o demônio. Ok. Está se aproximando. Como proceder? Manter a calma. Manter a calma. Nossa, você me impressionou. Tome, aceite esse símbolo do meu apreço. Fragmento de gelo. Ué? Ué, eu vou ter que matar esse bicho aqui. Ah, apareceu outro. Tem que conversar com ele de novo. Vamos tentar maca. Cantar? Será? Cara, cada um... Você tentou cantar? Que voz melódica, toca meu coração. Você é um demônio muito intrigante. Pois bem. Eu aceito 272 maca. Pois bem. Ah, e aí? Acho que isso será o suficiente. Será o... Vai lá, ainda.
Prazer em conhecê-lo. Beleza, gente. É isso aí, ó. Gastamos um maca ali, a graninha. Meca. E ele veio pra nós. Visceral. Pileide. Vamos matar um pra... 10 Pileide. Isso é forte pelo jeito, hein, mano. Aí, ó. Ah, vou só finalizar aí. Subir de nível lá, ó. Aí, ó. Ele já vai pegar mais uma agilidade. Que eu age 2. Vamos ver se é isso mesmo. É isso, olha lá. Eu... Ah, guys. Entendi. Tipo assim. Deixa o demoninho aqui, ó. Por exemplo. Cadê o... Não, tem que ir na bios deles, né? Tem que analisar. É isso aqui, olha lá. Corte infernal. Mas eu... Ah! Mas eu não consigo visualizar as que ele já tá. Corte infernal, mas ele tem mais. Ah, tem que aprender isso. Fazer descobertas enquanto ocorre o mapa. Esses pontos são marcados conforme são descobertos. Portanto, aproxime deles e veja o que encontrar. Ah, aqui ele encontrou alguma coisa. Quando um guia demônio descobre algo, ele se desloca até o ponto de interesse. Parece que é algo ali. Você vai investigar. Sim. Sobre pedra vital. É isso. Beleza. Só isso? I see. Interessante. Ela acabou sendo bem útil, apesar das minhas dúvidas no início. Não! E qual é a sua? Você parecendo do nada e fica agindo como se fosse dona do pedaço. Que fique bem claro que eu conheci o Ice Bru primeiro. Só pra constar. Não. Não importa o que aconteça. Quem conheceu primeiro, só estamos viajando junto porque é vantajoso para ambos. Não é mesmo, Ice? É, diversão também é importante. Tá vendo? Sem chance. Eu sou muito divertido do que você. Pera aí, só divertido. Pera. Bem, se é o que te faz feliz, então tudo bem. Beleza, sou, né? É isso então, galera. A gente vai ficando por aqui. Esse episódio de Shinji Megami 4. Espero que vocês curtiram aí o gameplayzinho. Deu pra ter uma ideia de como é o game. Como é um RPGzinho aí de turno. Beleza, galera? Valeu. Até uma próxima aí. É nóis. Fui.